Parceria com o Natal Shopping, não é a primeira vez que nós temos uma parceria de sucesso. Nós já trouxemos aqui Dorian Gray em 2009, por ocasião de 60 anos da Fé Comércio. Tivemos também Dorian Gray, a honra também de ter Dorian Gray em 2018, lá na Galeria do SESC. Hoje essa exposição, ela traz 11 obras, o nosso acervo de 36 obras, são 136 obras em várias técnicas, na xilografia, na pintura, na cerâmica, e aqui nós trazemos a tapeçaria, uma exposição que leva o nome de Cores e Ofícios, né? Ofícios principalmente, vocês vão poder ter a oportunidade de saborear, né? De vislumbrar tanto os ofícios como o engenho, como o catador de algodão, como a questão da pescaria. Então, muito obrigada, aproveitem a exposição, convidem os amigos e tenham uma boa noite. Agradecendo a Fé Comércio e ao SESC pela iniciativa, fico lisonjeada e pela mais uma homenagem que vocês fazem, porque é a terceira. E agora com as tapeçarias, né, que tanto foi um auge, foi o auge da carreira do meu pai, e está trazendo para a comunidade de Natal, para toda a sociedade, as tapeçarias que o SESC tem na sua coleção. Eu acho que é a maior coleção de tapeçarias que tem em Natal, é a do SESC. Toda a sociedade de Natal vai poder ver e apreciar e aprender, né? Porque tem muitas pessoas que não sabem nem que ele fazia tapeçaria, e muito mesmo o que é a tapeçaria. E vocês vão ter mediadores aqui. Isso é muito importante. E nós ficamos muito, toda a família ficou muito feliz com essa iniciativa. Nós só temos que agradecer mais uma vez, em nome de toda a família, pela homenagem que faz a meu pai. A gente ficou muito emocionado. Grandioso que vocês fazem pela cultura do Rio Grande do Norte. Obrigada.